também. É, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, ajuda a gente aí. Deixe seu comentário, sua opinião é muito importante também. É assim que fazem, né? É assim que fazem. Olha, vão inventar, eles inventam coisas que não existem, coisa inexistente, para prender pessoas. Poderia. Um foi caçado porque ele poderia fazer isso. Um crime futuro. Esse tipo de está vendo agora no Brasil. A pessoa perdeu o mandato por um crime que ela poderia cometer, poderia ter cometido. Olha, eu poderia ter feito muitas coisas. Graças a Deus. Gente, é absurdo. Olha, ele pode fazer. Você vai prender uma pessoa porque ele pode cometer um crime. Ele pode influenciar. Sério? Então vocês têm que ir lá prender esses bandidos aí. Estão nesse morro, nesse lugar aí, porque eles podem em qualquer momento ter algum cara que fica tramando coisas. Vocês sabem que eles estão tramando alguma coisa, então tem que ir lá e prender eles, porque a qualquer momento eles podem desapropriar alguém, fazer o mal a alguma pessoa, né? Prender alguém porque ela pode fazer alguma coisa é o cúmulo do absurdo. Aonde vai parar? Porque tá todo mundo sujeito a essa coisa. Todo mundo tá sujeito a isso. Deus nos livre, né? É pra dar medo. Qualquer um fica com medo, gente. Preso porque você pode fazer isso. Posso.